TV Soure Ceará, a sua TV na web. Quem nos fala mais desse momento aqui é o Bispo Jefferson Albuquerque, que fala desse momento que a igreja oferece à comunidade, né, Bispo? Bom dia. Bom dia, isso. O nosso principal objetivo é, frente a esse projeto social, né, com parceria com a prefeitura, é abrir o espaço para a comunidade, né? Para que a comunidade do Metrópole, Picuí, enfim, os bairros vizinhos, Arianópolis, possam conhecer a nossa capela, a nossa igreja, possam ter essa oportunidade. E o nosso objetivo é servir, né? E isso é um sinal disso, né? A nossa religião, ela preza muito a questão do serviço. Então estamos abertos, tá? Para nos visitar, funcionamos um domingo também pela manhã. E é isso, né? Essa é a nossa missão aqui. O importante também desse acontecimento é a parceria, né? A parceria com a Prefeitura Municipal, alguns órgãos da Prefeitura que também estão participando desse evento. Isso, exatamente. A gente está com a parceria com a Prefeitura, porque nós nos preocupamos também com a política social, né? Com o atendimento do cadastro único, vacinação, enfim, PROCON tem vários serviços aqui que são importantes para a comunidade como política social. Quem também fala conosco, também faz parte da coordenação, é a Wagner Paula. É um momento, como é bom se ver a comunidade e a gente vê a retribuição da comunidade comparecendo nesse momento. Bom dia. Sim, bom dia. É uma oportunidade muito especial, né, de nós podermos contribuir, mesmo como uma capela, né, a igreja, uma religião, mas a gente está aqui a serviço, né, da comunidade, do público, e poder ajudar a trazer todos esses serviços que a prefeitura está oferecendo, trazer para cá, né, tudo junto, tudo misturado, e tem sido uma experiência muito legal, muito bacana.